A paz do Senhor para todos, queridos irmãos, aqui do canal Família Abençoada IPDA. Eu sou teu irmão em Cristo, Pastor Eustáquio. Quero neste momento, querido irmão, clamar a Deus a favor da tua vida sentimental, para que o Senhor nosso Deus venha colocar as mãos e você, minha irmã, e você, meu irmão, venha alcançar das mãos do Senhor a grande vitória. Amantíssimo Deus e eterno Pai, é o grande clamor, Senhor, é o clamor a favor das famílias, é o clamor a favor dos enfermos e a favor dos necessitados. Em nome de Jesus, o teu Filho amado, eu entro na tua presença para te suplicar, para invocar o teu nome, para pedir a tua infinita misericórdia. Venha abençoar esta vida, Senhor. Venha abençoar este homem, este adorador. Meu Deus, vai abençoando, Jesus. Vai intercedendo, Senhor Jesus. Vai movendo de íntima compaixão. Realiza um grande milagre. Vai repreendendo, Senhor, as enfermidades. Vai repreendendo, Senhor, os levante do inimigo contra esta pessoa. Meu Deus, eu creio no poder da oração. Eu creio, Senhor, que a oração é ouvida pelo Senhor. Meu Deus, vai abençoando. É o grande clamor. É o clamor da última hora, Senhor. Estamos clamando, meu Pai. É chegado a última hora de nós estar reunidos em oração, de nós estar clamando, invocando o teu nome, apresentando a nossa pátria nas tuas mãos, apresentando, Senhor, os missionários, Deus, que estão por este mundo afora, aonde estiver ministrando a tua palavra, que a presença do Senhor esteja presente, ó Pai, cumprindo as palavras que saem da boca da tua serva, da boca do teu servo. Meu Deus, ajuda esta família, ajuda, Pai, esta pessoa que está desanimada. Meu Deus, é no teu nome, Senhor. Eu creio em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Que o Senhor nosso Deus o abençoa. Você que ouviu esta oração, tome posse da tua bênção, tome posse da tua vitória, crendo no poder da oração e na resposta